Acabamos de sair do nosso barco, hoje está mais próximo. Lá está o Crystal. Você vê que a vantagem dos catamarãs, eles ficam muito próximos aqui à praia. Essa é uma ilhazinha que tem 150 pessoas. Se chama Jos Van Dyke. Era o nome de um pirata. E o lugar é um paraíso. Praia magnífica. Mas a pessoa que eu vou mostrar para vocês agora é um personagem. Nós vamos conversar com ele já. Olha aqui, ó. One Love. Esse é o Beach Club aqui. How are you, my friend? Good morning. How are you? What time is it? 10:30. Everything is good? Yeah. Yeah? Let me ask you something. How long have you been here? Long time. Yeah. I heard you have very good you're like a magician, tricky. Is that correct? No. You like to do some nice tricks here. Yes, I heard that you're very good in the island here. You are the man. You are, huh? No, you are the man. So I see you have there some cards, a line, and a calculator. What do you do with those? Which one you want? I heard you're good with line. Let me see if that. What do you do with that line? Lá vem ele. Ele parece que ele é bom nisso, olha lá. Okay. That's for you. What should I do here? You have to join the two ends. Ele falou que nunca ninguém wait. Derrotou do, ele. Do another one right behind it. Don't pull okay. It tight. Just do another one. Let me see the moves. Aí, ó, ele tá vendo, dando dois nós aqui, ele falou que nunca derrotou ele, uma mulher que chegou próximo. Okay. Aí, olha, ele vai pegar aqui. Take the knife. Cut. Put the knife down, you look dangerous with that. Okay. If you cut them, you get... Four ends, but how many lines? Now two lines. When I put them in my mouth, you count one in each hand. Go, count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É possível, cara. Isso aqui é inacreditável. My friend, this is incredible. Como é que ele fez isso? Eu vou pegar a carta. Take it. Take the card? Take it. Look at okay. It. Look at it. Show it to her. Okay. Put it right there. Never take your eyes off that card. Okay. Don't look at this card. That's your card. Keep your eyes on it. Okay. I'm gonna blow it away. I want you to see when it goes. Are you ready? Yes. See when it went? Yeah. See when it went? Where it went. Check it. That's not your card. Put that card in there. That's not my card. Not only can I blow it away, I can also pull it back. That's not your card. That's not my card. Neither is that card. No. See, you had the four diamonds. I told you not to show it to me. I'll just pull it back. I want you to see when it comes back. Are you ready? Yes. It's not your card. No. Neither is that. Keep your eyes on that card. I'll pull it back. Come back. See when it came back? Yeah. Too fast for you. Check it. That's your card. Cara, é bom mesmo. Take out the two of clubs. Don't worry. I'll just pound it out. It's okay. Somewhere in there. I'll just pound it out. Two of clubs. Cara, é bom. VIP access only. Isso aqui parece, né, uma laje. É uma laje assim bem cool, você vê, sem nenhum tipo de pretensão, simples, gostoso. Eu falei pra ele, bota vidro aqui. Ele falou, não, aqui é pra ser assim mesmo. Isso aqui é um VIP, uma área aqui reservada
pessoal pode olhar para a praia, mas da praia não pode olhar para cá. Ele falou que tem 3 ou 4 bares aqui na frente, que são bem legais. Isso aqui é do bar dele, e ele falou que eu tenho que passar em todos aqui e fazer um check, né? They do the check. E eu vou dar um dos meus lugares favoritos no Brasil, a Jericoacoara. Vou deixar essa camisa com ele, e ele vai me dar a dele lá. Tem que passar em todos os bares aqui. Saímos ali do nosso amigo, deixei nossa marca do nosso querido Brasil, Jeri, e agora a gente vai tomar um drink aqui. A atração dessa praia aqui está considerada uma das 10 mais bonitas do mundo. É isso, vai de um bar no outro, conhecendo, vou assinar minha camisa aqui. Thank you. Cheers. Cheers. Vamos para a próxima. Okay. Thank you. All right, Olga. Você é das donas aqui. Hello. How do you do? How are you, Alvaro? Nice meeting you from Brazil. Nice meeting you. From Brazil? Yes. O nome do bar é interessante. Vem cá. See the clothesline hang? You see the line? Ah. There, so you can hang your dollars up and then that's your... Tá vendo a linha ali? Tem uma nota de 10 dólares pendurada, porque o pessoal vinha dos barcos, molhava as notas, ficavam molhadas, davam ali pra eles e... pendurava até secar o dólar. Sog dólar quer dizer dólar encharcado. O dólar ali pendurado, secavam e depois gastavam por aqui. Por isso que é o nome do local. E ela falou que hoje está calmo, que é no começo do ano é muito movimentado. Tem uma bebida aqui chamada Painkiller, que é muito conhecido, que olha só aqui, e ela vai pintar aqui, ó, have to do that. How are you? What is on Painkiller? It's orange juice. Suco de laranja, suco de abacaxi, coco, raspa de moscada, a base é o rum escuro. Delícia! Parece uma pina colada, mas não é. Né? Só tem que... Essa bebida foi inventada aqui. The original painkiller. E aqui é a vibe, né, da ilha. Todo mundo numa boa, tranquilo, você vai passando de bar em bar, as pessoas muito simpáticas. Ela é americana, you're American, né? You're born in Pennsylvania. Tem influência dos americanos, é tudo muito simpático, muito tranquilo, sem nenhuma frescura. Você vai passando em bar, todo mundo com um sorriso. Esse mar azul, espetacular. Essa ilha é pequena, tem 150 habitantes, mas ela tem uma variedade de restaurantes e bares que nenhuma outra ilha aqui da British, né, das Ilhas Virgens Britânicas, tem igual. Então, aqui é um outro restaurante chamado Tabu. Você tem um belo de um pier. E as pessoas, o que elas fazem aqui, que a gente vê muito desses veleiros e catamarãs? Elas alugam, né, esses barcos uma semana e vão
de ilha em ilha. Além das fronteiras, tem muito mais material inédito. Inscreva-se para saber de todas as novidades. Até a próxima!